Três novos membros tomaram posse na Academia Parnaibana de Letras em solenidade realizada neste domingo no auditório da Universidade Federal do Piauí. O deputado estadual José Hamilton, professor Manuel Domingos e o jurista Paulo de Tarso ocupam, a partir de então, as cadeiras 36, 37 e 38. Ó, nós ganhamos muito com a entrada destes três novos acadêmicos. Abrimos as portas da academia aqui dentro da universidade para fazer homenagem também ao Dr. Carlos Araquém. Vamos nos alegrar para receber pessoas do tipo Zé Hamilton Furtado Castelo Branco, um homem de grande valor e que hoje exerce a função de deputado estadual do Piauí, foi prefeito da cidade por três vezes. Dr. Manuel Domingos, um historiador formado na França, homem de vários livros publicados, um grande nome da nossa literatura técnica e também uma pessoa, um professor universitário de peso. E nós também estamos recebendo aqui nesta noite um outro escritor, Paulo de Tarso Mendes Souza, por que não dizer um jurista de peso, vários livros publicados na área do direito e também um contista de mão cheia. Nós estamos aqui hoje assim muito felizes, né, de podermos aqui ter três pessoas ingressando na Academia Parnaibana de Letras, pessoas com as quais nós convivemos, com as quais nós debatemos, com as quais nós trocamos ideias, pessoas com as quais a gente também comunga de muitos sonhos, de muitas ideias, e que a gente sabe que essas pessoas contribuíram muito para a cultura parnaibana. O evento foi prestigiado por familiares, amigos dos novos acadêmicos e por diversas personalidades das letras e de outros setores que fazem parte do dia a dia da cidade. Os novos integrantes do seleto grupo de intelectuais parnaibanos falam da satisfação e da responsabilidade em assumirem cadeiras de patronos especiais nas histórias de suas vidas, mas principalmente na trajetória da Academia Parnaibana de Letras. Mas eu quero dizer que a satisfação maior para mim é porque o patrono da cadeira para a qual eu vou tomar posse é o meu pai, Antônio José de Souza. E isso me enche de júbilo, me enche de satisfação. Entrar na academia, o intuito é o de colaborar, né, com o progresso, a evolução da cultura na cidade de Parnaíba, cidade essa que todos nós amamos, que nós todos nós desejamos engrandecê-la. Fico lisonjeado, em primeiro lugar. E depois eu fico também ligado na missão social que a academia precisa cumprir. Toda academia de letras tem que cuidar, da língua e da cultura. E nós estamos precisando porque hoje há uma carência de bibliotecas, o ensino médio e o ensino fundamental estão precisando de uma requalificação. Eu sinto o peso da missão, espero que a academia possa cumprir o papel. Acho que tem que haver a valorização da cultura da terra. Nesse sentido, é preciso que a gente incentive e promova por todos os meios o desenvolvimento cultural de Parnaíba. Eu me sinto muito lisonjeado, e até porque eu estou ocupando o patrono da cadeira que eu vou ocupar, é Epaminondas Castelo Branco, meu pai. Ele foi um homem que foi político, mas também foi um homem que criou jornais, fundou jornais, sempre escreveu para jornais, e um homem que não teve grande oportunidade, né, porque ele ficou em Parnaíba, ele era o mais velho dos irmãos, e com o falecimento de seus pais, ele ficou em Parnaíba para educar os irmãos. E meu pai entendia que a maior herança e o maior bem que um pai pode deixar para um filho é a educação. As cadeiras na Academia Parnaibana de Letras são ocupadas por intelectuais, escritores e também por homenagens prestadas pela APAL por relevantes serviços feitos à comunidade parnaibana.